E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Pessoal, para vocês que são novos, eu sou o Brancomedy, eu trago um vídeo por dia aqui sobre o jogo Legend of Murshuon. Hoje eu quero trazer para vocês aqui um novo evento que chegou, mas antes de mais nada, nos ajude aqui com duas coisas. Primeiro, entra no grupo do canal, já passamos das 800 pessoas lá no WhatsApp e no Discord, que estamos chegando a 700. E nos ajude a bater a meta de 50 mil inscritos. Se inscreve no canal, ativa o sininho da campainha, coloque em todos, igual passou aqui embaixo aqui, para você receber notificação, e estoura o like. Bora bater a meta aí de 162 likes nesse vídeo, beleza? Pessoal, antes de irmos para o que eu quero mostrar para vocês, ó, vou pegar agora level 25 na lâmpada, beleza? Ó, toma. Aqui. Beleza? 93 horas para pegar level 25. Eu não vou gastar os meus 600 tickets, até mesmo porque não vai adiantar de nada, beleza? Quando eu pegar level 25, eu vou fazer um vídeo gastando todas as minhas lâmpadas. Vocês estão vendo que eu tô com 195 mil. Eu venho aqui, ó. Beleza? Já vou gastar logo tudo aqui, esses negócios que eu tenho. Você deve estar perguntando como é que eu não assisto o vídeo. Para quem não sabe, eu não assisto o vídeo porque eu tenho remoção de anúncio, beleza? Então só clico aqui. Agora eu tô com 199 mil lâmpadas, beleza? Provavelmente quando esse vídeo for postado, que vai ser hoje ainda, provavelmente quando eu pegar level 25, eu vou estar com uns 205, 210 mil lâmpadas. Eu vou gastar tudo e também vou gastar todos os meus artefatos, beleza? Que eu tô com 32 mil artefatos. Vamos fazer um vídeo aí gastando tudo. Deixa aqui nos comentários se você topa, se você quer isso, beleza? Pessoal, eu sempre recomendei vocês a guardar recurso para vocês não precisar gastar nada nos eventos, beleza? Chegou um novo evento aqui, mas eu quero dizer que o primeiro evento de todos é o das frutas. Então eu sempre recomendo, vai guardando a fruta de vocês, ó. Acabou o evento, já tô com 142 mil frutas, beleza? 145 mil agora. Calma aí, deixa eu colocar essas aqui. Rapidinho. Assista o vídeo aqui. Deixa eu assistir um aqui, ó. Rapidão. Pra poder voltar a carregar lá em cima lá. Porque eu já tinha carregado tudo, já tava no 100%. Pronto, voltou a carregar agora. Mas pega e planta mais uma aqui, ó. Pronto. Beleza? Fruta aqui. Falta bem pouquinho pro level 6, mas eu não vou gastar, eu só gasto quando chega os eventos, beleza? Vai ajudar bastante? Vai. Minério acabou ontem, fiquei no top, entre o top 20, peguei lá duas moedinhas, já tô com 53 mil, beleza? A partir de agora eu não gasto mais. É, os próximos eventos que virão, vai ser, ó, esse aqui também gastei já tudo, ó. Já tô com 1.200, não gasto mais. E o próximo evento, quando acabar esse da alma marcial, vai ser esse aqui, ó. O da herança, tô com 499 mil, fora que hoje eu ainda não fiz herança, beleza, pessoal? O evento que chegou é esse daqui, eu tô sem rank nenhum ainda, porque eu ainda não tô participando, ó. Beleza? Aqui é o rank, já tem gente com 92 mil, que é o parceiro do clã. E como é que faz? A cada 5 mil vezes que você usar a alma marcial, você completa o evento todo. Ou seja, para você completar... Galera, eu tirei a tela aí porque chegou mensagem aqui do no celular. Beleza? A cada 5 mil você completa tudo. Beleza, pessoal? Ou seja, para completar as 4 vezes você precisa de 20 mil almas. Como é que faz para ganhar as almas? Talvez você não saiba porque está num servidor novo que lançou recentemente. Ainda não chegou esse evento para você. Vai liberar aqui a alma aqui para você. E você vai subindo de fases, ó. Tipo aqui, ó. Cadê subir de fase? Aqui mesmo. Ó, vai subindo de fase. E cada vez que você sobe de fase, você tem algumas almas que aparecem aqui, ó. Ganha as azuis e as verdes. Cada 10 fases, um exemplo, 20, 30, 40, você vai ganhar 10 esferas para você jogar aleatório e tentar conseguir pegar até a alma vermelha, beleza? Ó, aqui eu consigo subir fácil aqui, mas não vou não pro vídeo não ficar tão grande. Mas ó, se eu vim aqui, ó, eu posso procurar, eu vou vender essas almas aqui, que não serve de nada.
Aí vem aqui, ó, desejo da alma, tô com 51. Vamos ver se eu consigo alguma vermelha ou dourada, pelo menos. Nenhuma vermelha. Nenhuma vermelha. Nenhuma vermelha. Nenhuma vermelha. Sem sorte. Vou vir aqui agora. E vou jogar todas fora para poder pegar lá o 2075. Fora, gente, que tem como você pegar as almas vermelhas, que foi, eu consegui uma na sorte, que foi a de vida, e a de ataque eu consegui aqui, ó. Você vem aqui no baú do clã, resgatar. Eu tô com 19 mil moedas, tá vendo? Você pode comprar aqui, ó. Eu vou comprar daqui a pouco ao finalizar. Beleza? Ao finalizar esse vídeo, eu vou ver qual é a que eu preciso para poder tentar juntar e fazer uma rosa, ou eu vou pegar uma vermelha que eu ainda não tenho, beleza? Você pode vir aqui, compra aqui. Eu tô quase conseguindo comprar duas, mas não vou comprar agora não. Beleza, gente? Agora eu vou começar a gastar aqui, ó. Vou upar. Aprimorar. Tenho 16 mil. Tô no level 20, vai. Level 20. Vem aqui. Coletar tudo. Completei duas vezes já o evento. Tô quase completando a terceira. Eita, completei três. Tô quase completando a última já. Que rank que eu tô? 72. Eu não vou brigar pelo rank nesse aqui não, gente. Não vou gastar coisa. Olha lá, eu preciso de 38 mil, você é doido. Não vou brigar pelo rank nesse evento aqui, não. Esse evento aqui mesmo, tô trazendo só pra mostrar o vídeo pra vocês. Ok. Deixa eu coletar aqui as coisinhas aqui, ó, que ganhei. Vou usar o da roleta rapidão. Mas é isso aí, pessoal. Tô aqui no level 110 ainda, enquanto a galera já tá lá no level 120, 119, 100, 115, porque eu tô juntando lâmpada. Tô com 199 mil lâmpada, beleza? Pretendo gastar tudo em vídeo. Nossa, vai ficar um vídeo. Não, vou colocar um vídeo muito grande, vou colocar só as melhores partes. Ou eu posso mostrar o início, depois eu gasto tudo, ou pelo menos metade. E aí depois eu mostro, tipo, bom pessoal, tô finalizando aqui o vídeo, olha só os itens que eu peguei, beleza? Gente, se você chegou até essa parte do vídeo, comenta hashtag laranja. Só pra mim saber que você assistiu sem pular o vídeo, porque tem gente que pula. E é isso aí. Deixa o likezão, se inscreve no canal. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. O evento é simples, só você gastar aqui as almas. E vai conseguir subir os seus pontos lá, beleza? Lembrando que para você ganhar, só vir aqui e ficar subindo. Eu tô no rank aqui, ó. Como eu não tô atacando, eu tô no rank 145, beleza? Não é muito difícil, não. Facinho, só ir e é isso aí. Tamo junto, um beijo. Até o próximo vídeo. Calma aí. Vou pegar agora. Mais 400 lâmpadas, eu pego 200 mil. Tamo junto, gente. Fui. É nóis.